Galera, quero agradecer a vocês aí pelo, pelo carinho, pela audiência de vocês. Muito obrigado a todos. Eu sei que nem sempre meus conteúdos ele vai agradar vocês, certo? Porque cada cabeça pensa de uma forma diferente. Quero pedir uma coisa a vocês, galera. Infelizmente eu já tive que banir até pessoas que eu conhecia muito tempo no meu canal por estar tá reclamando da introdução da loja parceira aí no canal. Galera, se a a o trailer que aparece no início do vídeo aí vocês não estão gostando, da coisa desse tipo, em relação a. Porque já é antiga, coisa desse tipo, galera. Quem decide re resolver isso aí é simplesmente os pessoal que patrocina o canal. Então eu sou pago para colocar isso aí. Entendeu? Pelo menos uma coisa que eu digo para vocês: que eu sou pago aqui para colocar a introdução só essas duas lojas, que são lojas minhas de confiança, que é o nosso amigo Anderson, há muitos anos está comigo aí, sempre vendo os produtos para vocês. E segundo é Lucas. Ah Leandro, mas eu não gosto de assistir, então simplesmente é só cancelar a sua inscrição, tá certo? Eu aqui não pedi para vocês se inscreverem, então também não peço para que vocês mandem aqui no canal, porque inscrito não manda no meu canal. O canal quem criou foi eu, certo? Eu espero que vocês respeitem isso também. E eu coloco aqui o conteúdo que eu quiser, tá bom? E do jeito que eu quiser. Agora, se vocês querem ser ajudados de forma tranquila, depois da introdução, o conteúdo, aí já é outra coisa tá bom a gente tem que focar no conteúdo porque se fosse assim eu vou reclamar com todas as pessoas que eu vejo na minha vida que fala aí o tempo todo de coisa de PlayStation coisa de que eu que eu, que eu sigo o tempo inteiro repetindo as mesmas coisas de código para o Windows e etc e o tempo inteiro repetindo o tempo inteiro a mesma coisa eu nunca cheguei a me ligar ou me preocupar com isso então tive que banir essas pessoas e se criticar novamente Anderson ou Lucas que são patrocinador do canal em relação à introdução infelizmente eu vou ter que banir tá certo eu quero agradecer aqui também aqui aos inscritos perguntando aqui Boa noite, Leandro. Valeu mesmo sobre o seu vídeo do HD Regional. O seu vídeo é maravilhoso sobre o Sata HD Regional. Você explica muito e não fica mandando a gente comprar em algumas lojas. Eu acho eu acho bonito você falando é, em comprar na sua cidade, onde você quiser. Fica o seu critério. E você só fala a verdade. Eu quero agradecer a Ana, Caula, a Ana acho que é o nome aqui, Ana Cláudia Pereira né 5871, relatando isso também, né? agradecendo sobre o nosso comportamento. Para vocês verem, galera, por mais que a gente tenha Anderson e Lucas aqui, o nosso apoiador do canal, eu sempre deixei uma transparência para vocês a respeito disso, que é, vocês compram onde vocês quiser Se tiver do lado de vocês que é mais barato, galera, vocês compram. Vocês não são obrigados a comprar comigo não, que nem outras pessoas ficam fazendo lavagem cerebral, para que vocês comprem com eles. Galera, aqui não tem isso. Mas se vocês querem comprar com confiança, tem eles também. Mas é simplesmente isso, galera. Beleza? Vamos falar sobre esses dois aparelhos aqui que eu prometi para vocês também que eu iria fazer, galera. Agora sim. Agora vamos falar do conteúdo. Tem até uma pergunta de uma escrita que eu tava, tava procurando nós para não demorar. Qual valia a pena desses dois aparelhos aqui? SATIMAX aqui 6 ou o Satimex 5 da Elsys? Bom, queridos, vamos lá. O Satimax 6 ele veio com a proposta é, de vir com uma interface melhorada. Para quem não se liga muito para isso, para esse negócio de... Bonitinho é isso aqui. Ah, mas achei mais legalzinho isso aqui. Coisa desse tipo. Então, esse aparelho aqui, galera, na minha opinião, tá? Ele não é indicado para vocês. Por exemplo, quem viu a placa desse aparelho aqui aberta, viu o que eu critiquei aqui. Elogiei a parte de vazão de ar aqui embaixo dele, certo? Extremamente vazado, tanto na lateral... Como nessa lateral... Mas parece que os engenheiros são burros nessa parte... De não ter botado refrigeração na parte de cima... A se especa muito nessa parte... Ar quente... Ele sai por cima... Ele não fica na lateral... Isso é um erro gravíssimo desses caras... Parece que ele não sabem... Nem se botasse o nome Elcis aqui... Furado... Seria bonito... Porque pelo menos furado... Sairia o ar quente bem junto ao processador... Segunda coisa... O processador dele esquenta. Eu já analisei agora, por isso que eu tô fazendo esse vídeo para vocês. O processador deles esquenta muito. Mesmo sendo pequeno e compacto, ele esquenta bastante e para piorar, a marca botão dissipador fininho, como vocês viram. Bem fininho. Então, aí complica, né? Aí é para realmente o aparelho ser projetado para queimar rápido. Entendeu? Então, é um ponto negativo do Satmax 6. Eu mesmo, galera, para ser bem sincero, eu pegaria o Satmax 5 enquanto tem no mercado. Olha a diferença desse aparelho aqui, galera. Esse aparelho é totalmente de ferro na parte de baixo, galera. Certo? E também com vazão de ar. Vocês estão vendo? Ó. Bem geladinho, galera. Eu tô com ele aqui desligado. Ele tá bem geladinho aqui, ó. Bem geladinho mesmo. Então, para quem gosta de SATA HD regional. E que não venha ter dor de cabeça. Porque tem gente que acha assim. Dor de cabeça eu só voltei ter quando eu levar para uma assistência técnica. Dor de cabeça eu só vou ter quando ele, ele do nada ficar... Do nada ele pifar, não, galera. Vocês têm que botar na cabeça de vocês que esse aparelho esquenta tanto que às vezes ele não, ele dá indício já de superaquecimento que ele começa a reiniciar do nada. Você tá assistindo, ele vai lá e reinicia. Isso aí é um problema de superaquecimento. Vocês podem ver quando você coloca uma refrigeração ele já muda, entendeu? É... Outra coisa também, a temperatura. Deixa o aparelho com baixo desempenho é uma das coisas também essencial que vocês devem tomar um bastante cuidado. Entendeu? Então, a proposta do SATMAX 5 e Entre o SATMAX 5 e o, é, o SATMAX Sat 6, ainda o 5 vale a pena pegar. Eu peguei esse daqui, galera, ser... Como vocês sabem aqui, graças a Deus, aqui no nosso canal, a gente não lambe saco de marca. A gente traz para vocês a total transparência. Então, a minha análise técnica nesse aparelho aqui, galera, mostrei pra vocês o processador, usando o processador até de um alternativo, GX, né? Então, assim, galera, é... A gente tá vendo só cada vez mais os próprios sites HD regional daqui uns dias vai ser os aparelhos hackeados das marcas. Daqui uns dias a galera vai estar tudo pegando esses aparelhos apontando para Sky e hackeando a Sky mesmo com esses próprios aparelhos, porque o software dele tem a mesma linguagem de programação de um sistema alternativo, entendeu, galera? Bom, veja só. O Satmax 6 ele ele pecou muito na minha na, na parte aqui que eu falo para vocês na sua criação por causa da questão do tamanho, ele é pequeno, ele é compacto, beleza? Mas ele não tem muita vazão de ar. Por mais que ele tenha muita na parte de baixo aqui que vocês estão vendo, ó, ele não tem muito na parte de cima. E o dissipador ficou muito pequeno só por causa da finura do aparelho. E isso deixa muito a desejar. Vocês podem ver que o Saturn 5, ó, ele é maior. Olha a diferença, ó. Vou botar só assim para vocês verem. Ó. Ele é mais mais gordinho, então se você não quer esquentar a cabeça, falando a real pra vocês mesmo galera, sem frescura, entendeu? Se vocês não querem esquentar a cabeça, com um futuro defeito lá na frente, futuro queima de processador, que esse aparelho, galera, geralmente só dá problema de processador, é muito raro, dá problema de toner, é problema de falta de alimentação para LNB, que é no dobrador, coisa desse tipo, isso é muito raro, galera. Se, geralmente quando você provoca dois, três, dois, curto duas vezes, três vezes, quatro vezes. E depende da polaridade que ele tiver. Principalmente na horizontal é que é mais, mais fácil para ele queimar. Entendeu? Então, é um aparelho que trabalha muito quente, esse Atmec 6 aqui. Por mais que ele seja muito vazado, foi um ponto até positivo que eu fiz aqui na minha review. Mas na análise técnica, ele é aberto esquenta pra cacete. Se ele tá aberto e esquenta, imagina quando eu fecho ele. Você dá para deduzir? Claro que fechado não tem como a gente se basear. Entendeu, galera? Mas a gente já, já olha, pô velho, se ele tá nessa temperatura quente... É aberto, imagina fechado, eu deixei ele aberto aqui, galera, tá só a plaquinha, do jeito que eu filmei para vocês aqui, eu botei o dissipador no lugar de novo e deixei ele ligado, e o aparelho ficou muito quente, esse daqui não, galera, esse daqui, qualquer temperatura, ó, já se dissipa, por exemplo, o TAN é aqui, esquenta, vocês podem dizer assim, ah, Leandro, mas o TAN é tá distante do processador, sim, galera, mas quando ele esquenta, é porque vocês não entendem, quando ele esquenta, a temperatura dele também vai para junto do seu processador ali. Eles estão quase perto. Então, o ar quente vai passar por ali. Claro que é imperceptível, galera. Mas a gente sabe disso. Entendeu? Então, o ar quente não tem como sair por cima. Esse é o, esse é o problema da, da Elcis, sabe? Então ele vai passar ali. Só que por ele ser de ferro, galera, o que é que o ferro vai fazer? Ele vai absorver essa temperatura e dissipar ela. O que é dissipar ela, galera? É tirar aquela temperatura e jogar para a temperatura ambiente. Então o aparelho trabalha mais frio. Então, galera, outra coisa também que eu dou uma dica para vocês. Se o aparelho da não é todos, se ele vim com só o tanner do lado e não vim com essa rosquinha e nem e nem a, a tem a rolinha rosca aqui, né? Se ele não vir, galera, vocês coloquem, tá? Eu coloquei num aparelho alternativo aqui, não me lembro qual é. É só colocar. Por quê? Porque toda vez que ele aquecer o próprio tanner, automaticamente a temperatura vai ser dissipada por aqui, ó. Entendeu? Então, resumindo, já tá na cara, eu acho que para vocês qual era o aparelho que eu ficaria. Entendeu? Eu vou ficar dele no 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 ELC do Satmax 6, vou ficar sim, galera, mas entre eles dois, o Satmax 5, vou ser sincero para vocês aqui, não é propaganda. É análise técnica e é a pura realidade. Ele ganha para vivência, ele ganha para qualquer aparelho, qualquer um, até o do Satmax 6 ele ganha. O 5, o 5 e os outros aparelhos da Elsis que já lançou antes, que foi aí para Oi só para desde que foi de metal, ele sempre prevalece. Aparelhos de metal, galera, bota na cabeça de vocês já é sempre os melhores. Até quando você compra uma televisão, eu vou dar uma dica para vocês aqui. Quando vocês forem comprar uma televisão, bota a mão de, atrás dela e veja se ela é plástico. Porque esse negocinho de plástico é problemática. O plástico absorve a temperatura e deixa ali mesmo. Já o, o, o a, aquela parte que é metal, aquelas partes que é tudo de ferrinho ali, ó Vai o design dela de ferro, tudinho certinho ali. Aquela já parte ali, qualquer temperatura ela já absorve e joga para a temperatura ambiente. Ou então ela pega a temperatura ambiente que está mais fria e ela fica esfriando ali a placa, tudo ao seu redor, galera. E é coisa que vocês não percebem, mas é esses detalhes que você entende quando você faz curso de eletrônica, que você na mesma hora vai saber o que é que o aparelho está fazendo sem precisar analisar com detalhes. Entendeu? Então não é de agora que eu sempre falei aqui que a, a, o projeto do, do Max 5 sempre foi o melhor. Não tem para ninguém. A questão de. de eu já disse para vocês, a questão entre a Elsys que é um, uma, uma concorrente de peso, e a questão da Vivências, e esses aparelhos, são suporte. É só isso, só a questão do suporte. Só as mesmas placas em relação dos dois, certo? E a questão do vivência que é mais feio. Infelizmente, ele é um aparelho mais feinho. Esse daqui é meio esquisitinho, mas dá para ainda, ainda levar. Ainda, como já disse, ainda foi um erro de projeto, né? Que eles tinham um cartão condicional que eles tiraram, né? Mas entre ele tem alguns aparelhos ainda que é mais feinho. Eu mesmo achei mais bonitinho na minha opinião. O bem densado que eu achei ele bem, bem bonitinho também deixei bem alertado que ele é um aparelho que é de plástico. Porém a questão aí eu vou antes de finalizar esse vídeo eu vou chegar bem direto, bem bem é, como é que a gente fala aqui vou falar para vocês a diferença do bem densado e a diferença do Saturn 6. Os dois sendo de plástico. O SATIMEX 6 é como eu expliquei. Ele é de plástico, igual o Benissat. Beleza? Igual o da Vivência, mas perde no seu dissipador. Por ele ter um dissipador muito fino, galera, é muito arriscado esse aparelho. Ele chegava a dar defeito fácil. Entendeu? E por ele trabalhar com esse processador muito pequeno, que esse processador praticamente é uma base de teste que eu nunca tinha visto esse processador na minha vida, da GX. Eu já vi GX sim, maior, não menores. Entendeu? Que já esquentava. Imagina um menor. Entendeu? Eu sei que quanto menor for, menos nanômetro é. E o aparelho deveria esquentar menos, mas não, ele está esquentando muito e ainda mais com um dissipador pequeno. Isso sempre a gente alertou até no sistema alternativo. Então o Bend Sat, ele é menorzinho? É, mas tem um dissipador grandinho. Aí ele prevalece por cima dele. Vocês estão entendendo agora? Ele prevalece por cima do sat Max 6. Já esse aqui tem um dissipador grande e é parte metálica. É claro que ele vai dar um banho em todas as marcas, galera. Entendeu? É claro que ele vai dar banho, está na cara entendeu? Tudo que é de metal, galera, vocês não sabem não. Se plástico fosse bom, galera, a gente cozinhava com plástico. Mas vocês podem ver que a, a comida que a gente come, ela só começa a cozinhar e a ferver porque ela passa por um alumínio. E o que é que o alumínio faz? Pega a temperatura do fogo e joga para cima. Então imagina a mesma coisa numa placa dentro do dissipador. O dissipador é feito de quê? É de alumínio. Ele pega aquela temperatura e joga para cima. Vocês estão entendendo a lógica agora? Tenta cozinhar a comida no plástico para ver o que acontece. O plástico se derrete, mas não cozinha a comida. O que é que tu tá querendo dizer com a comida, Leandro? O que eu tô dizendo, galera, é que realmente o plástico ele é tão eficiente. não é, é o plástico, não o metal ele é tão eficiente. O alumínio ele é tão eficiente que a função dele é pegar toda aquela temperatura e realmente colocar para cima. Como vocês vê aí na, na, na casa de vocês, quando vê seu patroa aí cozinhando, sempre se o Leandro falou que realmente a temperatura do, do alumínio joga para cima mesmo. Então... Pode ver que toda a panela que a gente tem, ela é de alumínio, inox, coisa desse tipo. Quer dizer, tudo movido a ferro. Tudo que é movido a ferro é bom, galera, porque dissipa o calor. Então, o que é que ele faz ali naquele projeto, quando ele está cozinhando? Ele está dissipando um calor. Entendeu, galera? Ele está recebendo aquele calor ali e tá passando para cima. Entendeu? Agora, plástico faz isso? Não faz, galera. O plástico, no máximo, vai mornar. Mas não faz. Entendeu? Então, na minha opinião, ele foi o melhor até agora. Eu acho que a Els se estiver vendo meu vídeo aí, eu não sei, veja o conceito de vocês depois e quando lançar a próxima geração, que eu sei que vocês vão lançar o 7, o 8, o 9, o 10, provavelmente, lança de ferro de novo. Pode ser o processador que vocês colocarem aí, não interessa. Mas coloque de ferro, cara. Seja volte à origem que vocês eram antes, porque na época quando eu escolhi um aparelho da Els na época para usar na minha 8 TV, eu peguei ele que era de metal. Tá certo? Porque eles dão muito defeito sendo de plástico. Entendeu, galera? Principalmente quando chegar o verão. A gente agora tá chegando numa época de inverno aqui na minha região. Não sei como é na região de vocês. Se é a mesma coisa no Brasil inteiro. Eu não entendo muito disso, galera. O que eu entendo, eu digo que eu entendo. O que eu não sei, eu não sei. Entendeu? Mas em relação à linha Satimex, eu pegaria o Satimex 5 enquanto tem no mercado. Eu acho que a marca não deveria parar de lançar esse produto, não. Ele é muito bom. Entendeu? Muito bom mesmo. E quem tem ele, eu vou ser sincero pra vocês, galera. Se vocês botarem pau a pau, pode escrever o que eu tô dizendo. Claro que eu acredito que daqui para lá não sei se eu vou estar produzindo conteúdo. Mas, é, entre se você usar o Satimax 6 na sua casa, o Satimax 5, o Satimax 6 vai abrir o bico primeiro do que o seu Satimax 5. Só porque ele é de ferro. Só isso. Então, galera, essa é a dica que eu tô dando pra vocês. Beleza? Quem fez a pergunta qual é o melhor, 6 ou 5. O 6 só é bom na interface, não tem um dissipador bom, aquece pra caramba. Eu demorei para fazer essa review porque eu tava testando ele, entendeu? E devido a isso, eu não sei se vai sair alguma atualização que diminui o clock do processador e assim ele diminui um pouco a temperatura, mas porém vai perder desempenho, entendeu? Então, eu mesmo iria ainda de 7 max 5 Lembrando, galera, eu não tô sendo patrocinado por nada. Quem é técnico em eletrônica, formado no Brasil inteiro, que está vendo meu vídeo, sabe muito bem que metal é melhor do que plástico. É lógico, isso tá na cara. Ele dissipa o calor todinho. Entendeu, galera? Tudo antigamente só era melhor e bom, porque geralmente era passado com metal, galera. Entendeu? Então fica essa dica para vocês, galera. Pode ver que antigamente até os cassete foram pra cacete, porque era tudo de metal. Entendeu? Você não via videocassete de plástico. Tudo de metal, meu filho. E DVD começou de metal, depois veio de plástico. Aí pode ver que os de plástico queimavam. A placa, as placas, tudo pequenininha depois. nossa placas grandes, ficou tudo desse tamanho aqui. Queimar processador demais. Eu trocava muito processador daqueles... Trocava não, trocava muita placa daqueles bichos ali. Entendeu? Então fica essa dica, galera. Qual é o melhor, Satimac 6 ou 5? Falando de todos também, HD regional, qual eu pegaria? Eu ainda fico com o Satimac 5, que até agora, nenhuma marca me agradou. A Vivência lançou um novo produto aí, também a mesma porcaria. É... Com o mesmo, mesmo plástico, mesmo desenho, só botou um tane a mais. Então vai aquecer o dobro. Então lembre-se disso que o outro tá, né, trabalhando vai aquecer o dobro. O sabe também é de plástico, porém tem um dissipador bom. O Vivência também tem um dissipador ruim, Leandro. Não, ele tem um dissipador bom também. Mas é de plástico. Estou falando aqui a questão do plástico. Esses aparelhos deveria vir de metal. Mas por que não vem, Leandro, de metal? Isso aqui, ó, que a empresa não quer gastar. Ela não está pensando porque vocês vão comprar barato, não. Olha o dedinho. Isso aqui, é o custo dela. Ela não sabe se vai comprar muito milhões e gastar não sei quantos milhões. Vai ser, vai, vai ver se vai ter o um retorno disso. Que vocês vão olhar assim, vai não. Prefiro de plástico que é mais barato, mas às vezes os baratos vai sair caro para vocês. Escreva o que eu tô dizendo, vou ficando por aqui. Um forte abraço. Lembrando que eu tenho dois Satimex 5, beleza. E não é parceria com marca, não. Nem ninguém me pagou. não. Quem é técnico no Brasil todo sabe o que eu tô falando. Metal sempre dissipa melhor do que plástico, beleza. Por isso que tem muita televisão se arrombando aí. Muitas, muitas Muita parede de televisão se lascando aí porque é tudo de plástico. Entendeu? Não tem mais aquela parte de metal que dissipa o calor da placa e etc. Beleza? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Desculpa pelo tempo. Valeu.